Bem-vindos a mais um Retorno Especial. E no programa de hoje eu vou falar sobre aquela coleção da Salvat, a coleção definitiva do Homem-Aranha. Eles lançaram, entre finalzinho de dezembro e agora começo de janeiro, uma saga compila 12 números, foram lançadas lá em 2005 e agora pela primeira vez em capa dura aqui no Brasil. Como eu já tenho edição, as edições eu tenho as mensais, mas eu comprei o encadernado americano num evento X, não lembro qual foi, por causa do lançamento tirei ele da pilha de leitura, na imensa pilha de leitura, e resolvi apresentar para vocês. Eu vou falar sobre Homem-Aranha, o Outro, que essa é a edição que eu tenho. Até vou tirar, essa aqui é a dust cover, eu acho super bonita essa edição aqui. Mas enfim, o que consiste o Outro? Lá para os anos, início dos anos 2000, na verdade meados dos anos 2000, a Marvel estava passando por várias reformulações nos seus personagens. O Thor passou pelo Ragnarok, onde ele morreu. Os Vingadores tinham se separado e novos Vingadores se reorganizaram. A gente tinha acabado de passar pela Dinastia M, onde os mutantes, grande parte dos mutantes foi eliminada, e as portas do que seria a Guerra Civil também. Várias modificações. No meio desse rolo todo, o Homem-Aranha também estava passando por uma série de transformações. Quem estava à frente, quem era o principal roteirista nessa época, era o Michael Straczynski. Ele é conhecido por várias histórias, tanto em quadrinhos quanto na televisão. Ele fez Babylon 5, que fez... É uma série de televisão que fez sucesso, mas outras várias participações nos quadrinhos, tanto na DC quanto na Marvel. Ele tem um sério problema, na verdade, de começar plots bastante interessantes e que vão modificar completamente os personagens, olhar sobre outras óticas e tal, só que são... Nos personagens mais conhecidos, o público não aceita muito bem essas mudanças. Então, normalmente, as melhores histórias dele estão nas séries independentes que ele publicou, principalmente na Image e fora do mainstream. Com o Homem-Aranha não foi diferente. O Homem-Aranha ele vai pegar lá para o início de 2003... e vai introduzir uma nova ideia para o personagem do Homem-Aranha, que é a ideia dos poderes totêmicos, como se o Homem-Aranha, na verdade o poder dele, ele ganhou o poder através de uma aranha irradiada, mas o cerne do poder dele vem do totem da aranha. E, bem, essa história... A Salvat, inclusive, lançou, tanto na coleção de capa dura, a capa vermelha, quanto a capa preta. São histórias que vão se complementando. E agora, nessa saga, o Outro, é meio que ele finaliza esse arco de transformação do personagem, querendo evoluir geneticamente, biologicamente, o Peter Parker. Nessa história, que são os dois arcos, né, os dois compilados nos dois encadernados da Salvat, a gente vai ter as três mensais que estavam sendo lançadas na época. Algumas imagens. Amazing Spider-Man de 525 a 528, a Friendly Neighborhood, Spider-Man 1 a 4, é o início dela. E a Marvel Knights Spider-Man 19 a 22. Aqui no Brasil ela foi publicada nas mensais entre o número 60 e 63, de 2006 a 2007. Bem,
Como eu disse, aqui a gente tem meio que a conclusão do arco de transformação do personagem. E a história pode ser dividida em duas partes. Como vai ser dividida nos encadernados da Salvat? Na primeira metade, o Peter ele descobre ele está perdendo alguns poderes, como o sensor de perigo que ele tem, e ele percebe. Ele vai fazer um exame e constata que ele está próximo de morrer. A aranha irradiada está transformando o corpo dele e o corpo dele não vai sobreviver a essas transformações. É um momento onde o personagem ele começa a se questionar e ser questionado pela família, pelos amigos, pelos Vingadores. É um momento que ele está dentro dos Vingadores. E é justamente um momento de tensão que vai trabalhar entre como que os heróis e como as pessoas devem proceder e viver a vida, através da razão, através da emoção, seguir os instintos, ou treinamento e preparo é o que faz as pessoas sobreviverem. No ápice dessa carga dramática, o personagem Morlun reaparece, que é meio que um vampiro que suga energia do Totem da Aranha, que foi criado pelo próprio Straczynski no início da fase dele. A segunda parte é justamente essas discussões levantadas, elas são elevadas a uma potência máxima com a transformação biológica do personagem. Não vou entrar em detalhes da trama. Eu acho que o desenvolvimento da trama é bem interessante. Ele mistura um pouco. Ele é essencialmente de suspense e tem alguns elementos de terror bem impactantes, como tem uma parte aqui que o corpo do Peter ele é roubado e sobra só a pele. Essa mesma pele de repente é comida por diversas aranhas. Ele vai enfrentar, o Peter começa vai enfrentar essas aranhas que comeram o corpo dele. São imagens bem nojentas, para não dizer outra coisa, mas são impactantes, porque é um cenário bem mesmo de filme de terror. Tem até o momento que a própria torre dos Vingadores é tomada por aranhas. Bem, é uma história legal. Eu acho que o roteiro do Straczynski ele traz um ar novo para o personagem. Ele tenta, pelo menos. E a reação na época foi de ame ou odeie. Na época eu gostei até das histórias. Eu achei que poderia trazer novas possibilidades. Infelizmente veio em seguida a Guerra Civil. O problema não foi nem a Guerra Civil, foi que durante a Guerra Civil ele revelou a identidade pro público geral, e isso gerou um problema que aí a própria Marvel, os editores da Marvel resolveram rebutar a ideia do personagem, a ideia do Peter ter revelado a identidade, ter casado, voltou uns 20, 30 anos de evolução. Do Homem-Aranha no Um Dia Mais. Eu detestei essa transformação que ocorreu, e por causa dessa transformação, tudo que vinha sendo, os elementos que vinham sendo trabalhados, vinham sendo jogados para transformar mesmo o Peter Parker, fazer ele crescer como personagem, foi jogado no lixo. Tipo, bom ou ruim, eu gostaria de ver uma continuidade. A saga O Outro, de certa forma, ela aconteceu, mesmo com o pacto do Mephisto, mesmo com várias coisas teoricamente não acontecendo, só que o envolvimento dele com a Mary Jane, ele é crucial para trazer o Peter Parker de volta à humanidade, para trazer a humanidade do Peter Parker de volta. Então, esse é meio que um furo no roteiro, que vai ser deixado mais pra frente.
O próprio personagem, vai, o outro, essa ideia dos totens, ela é revisitada pelo Dan Slott em alguns momentos, em histórias futuras, tanto na transformação do Kane, né, do Aranha Escarlate, do mais recente Aranha Escarlate, que é o clone degenerado do Peter, quanto na própria saga Aranhaverso, que traz o Morlun de volta. E é engraçado como o Morlun, alguns elementos do Morlun e que envolve a mitologia do personagem, eles são já mencionados nessa edição. Se o roteiro é controverso, é uma coisa que eu acho que não é tão polarizada, é a questão da arte. A gente tem são três edições mensais, tem três artistas principalmente: o Deodato Jr., o Mike Weringo e o Pat Lee. Os dois primeiros, em especial, a gente tem o Mike Deodato Jr., ele estava numa fase muito legal. Ele tem. A arte dele é uma das artes mais interessantes, tanto questão de caracterização, os quadros. As sequências de batalha são muito, muito legais. O Mike Weringo tem uma arte mais estilizada, mas essa arte estilizada não atrapalha. Na verdade, ela compõe, ele faz uma composição de personagens, de arte em geral, mas bem interessantes. O problema são os desenhos do Pat Lee, que putz, dá vontade de arrancar o olho e você não quer continuar a ler aquelas histórias de tão ruins que os desenhos são. Não sei, o traço dos personagens, o rosto dos personagens, tipo, o pessoal reclama do Humberto Ramos, que por bem ou por mal é um estilo cartunesco que ele tem, mas o Pat Lee eu não sei definir o estilo desses rostos que ele faz, do próprio desenho dos personagens. Ele não sabe desenhar, de boa. É muito, muito feio. Então o volume vai manter. Não tem um padrão de desenho, vai de coisas muito, muito legais, sequências muito interessantes, até sequências muito feias e caracterizações horríveis. Bem, é isso. Espero que tenha gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal. Curtam o Chapéu do Presto no Facebook. E a gente vai conversando. Comente aqui o que vocês acham do outro, da saga outro, do Homem-Aranha, essas transformações. E a gente continua conversando nos comentários. Espero que tenham gostado e bons quadrinhos.